Nada pode me parar. Se eu tô com jeta na pista, tô acelerando a 200 no radar. Se eu quero essa peça de grife, eu conquisto ela com meu lobo guará. Se meu carteiro é um aquário, então esse peixe não para de nadar. E aí, rapaziada, levanta a mão geral, hein? Levanta a mão, hein? Olha, eu tô vendo você com a mão pra baixo, mano. Eu tô vendo você com a mão pra baixo, hein? Oh!
entendi que vigarista tudo na corrida. Eu não entendi que você não é inteligente, até porque você não truca na corrida, maluco, só correndo consciente. Cê tá me entendendo? Eles te juntaram nos seus polos. Você entendeu que o cara está improvisado? Porque você é um X9, X9 tá bem que uma pena, só que não é acelerado. Nunca vou em volta de você, você vai conhecer o micrófono da quebrada, porque você não entendeu nem o que você tá falando. Você acha que eu vou tremer pra essa encarada? Tudo que você falou, ataque de bosta. Você vai tomar aqui o bar que resposta. Começou como um cara que bate de frente, mas se você falar muito, é a praia de costa. Você acha que nas minas você é a única? Terceiro! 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 É isso, família. Terceiro hoje na casa, pega minha correta, papai. Vamos fazer bonito no YouTube. E aí, Maranca? Fazer bonito no YouTube. Fazer bonito no YouTube. Vamos fazer o grita vibe pro YouTube. Fala no mic aí. Fala no mic pra sair bonito no YouTube. Vai morrer, vai matar, vai matar. Vai morrer. Próxima fase, muito barulho aqui pra você, por favor.